Cê limpando sua casa, cê limpando seu quarto, ou se é na balada, nem ligar pro que eu falo. Se entrega pra dança, esse corpo ligado, sua bunda balança, eu hipnotizado. Essas ondas sonoras que faz, ela joga essa bunda pro ar, ou pra um lado e pro outro. Olha, eu fico louco, só de olhar. Essas ondas sonoras que faz, ela joga essa bunda pro ar, ou pra um lado e pro outro. Tá certo que 2016 não foi um ano muito bom pra todo mundo. E pra que 2017 seja o melhor ano da sua vida, vou mostrar pra vocês. Quer dizer, não sei o que eu tô falando, é um site que eu abri aqui em um minuto, achei. Então agora com vocês o quadro que só vai existir esse: faça 2017 ser o melhor ano da sua vida. Esse quadro é tão foda que ele só tem um capítulo, um episódio e é em um vídeo só. Que no caso é esse aqui: 10 simpatias para o ano novo. Quer um novo amor ou um emprego dos bons? Faça uma simpatia do ano novo. Caralho, é isso, é o segredo, porra. Eu nunca fiz isso. Conquistar um grande amor. O que você precisa pra conquistar seu grande amor? Nada em especial. Na verdade precisa ter dente, precisa ter cabelo. Precisa ter cabelo nem tanto, né? Tem uns carequinha bonito. Mas agora o mais importante, como fazer? Escreva o nome do pretendido ou pretendida 7 vezes na sola do sapato esquerdo e quando der meia-noite, bata 7 vezes com... Josisvaldo. Detalhe que o tênis não pode ser assim, senão não vai sair porra nenhuma que você escreveu. Imagina assim, todo mundo lá, feliz ano novo! Josisvaldo! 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 É que você não vai arranjar ninguém mesmo. Ter sorte e mudanças na vida. O que você vai precisar? Uma toalha branca, 4 pratos, 4 maçãs e 4 notas de qualquer valor. Você tem que fazer uma compra antes de ter sorte na vida, senão Deus te fode. Antes da meia-noite, sirva. Coloque 4 pratos sobre toalha branca com uma maçã em cada prato. Uma para você e uma para cada... rei mago. Caralho, o cara até... porra! O cara acha que tá na caverna do dragão. Coma a sua e no dia seguinte, dê uma nota e uma das maçãs dos reis a uma criança. E a outra nota e as duas maçãs restantes ao mendigo. Caralho! Que... terceira nota, vai para a caixa de esmolas de uma igreja e a quarta e a última... certeza que esse maluco enfiou maconha até no cu pra escrever essa merda. Mais uma que não acabou ainda. Felizes para sempre no amor. O que você vai precisar? Duas cadeiras, pega o seu parceiro e a à noite do dia 31 de dezembro, coloque duas cadeiras, uma de costas para a outra. Sentem-se e depois cada um deve falar um desejo em voz alta. Vai, amor. 11h59, quase meia-noite. Um minuto. Tá bom, amor. Meia-noite. Vai, meu cu! Como ganhar bastante dinheiro? O que você vai precisar? Só uma moeda. Esse ritual era praticado pelos romanos e deve ser feito após a meia-noite, no dia 1º de janeiro. Cumprimentar todas as pessoas na festa de Réveillon com um aperto de mão, segurando a moeda com a mesma mão. Então finge que essa colher aqui é uma moeda, tem que cumprimentar todo mundo assim, ó. Meio com um probleminha na mão, assim. Ai, que dá. Assim que sentir a pressão da mão da outra pessoa, mentalize sorte e prosperidade para você e pro outro. Assim ambos ganharão bastante dinheiro nesse ano. Porra, só assim. Você tá entendendo como é que as pessoas ficam rica? Não é questão de trabalhar, não é questão de se esforçar. Porra, é só colocar o caralho da moeda na sua mão e sair cumprimentando a festa inteira. Filha da puta! Para emagrecer. Essa aqui é ótimo pra quem não quer parar de comer, pra quem não quer ir pra academia, mas vai emagrecer porque sua simpatia de 2017 vai dar certo. Você vai precisar de uma batata e um feijão cru. Eu vou pegar a batata e vou colocar ela na alguém. Primeiro dia do ano, pega a batata e faça um furo para cada peso que você quer eliminar. Mano, eu imagino as pessoas fazendo isso. Se quiser emagrecer 8 quilos, faça 8 furos, coloque um caroço de feijão, depois é só enterrar a batata no quintal. Para com dieta, porra! Não precisa! Nossa, emagreceu, né? Que foi? Foi dieta? Não, enchi uma batata com feijão no passado e fiquei magro. E é assim que seu 2017 vai ser o melhor ano da sua vida. Faça agora a sua simpatia.